Essa. Seu viado. Provavelmente vamos morrer na cama. Isso vai pra o cara, né? Mas vou ter que... Ah, agora que eu vi que eu tô sem material. Aqui mesmo. Botar a cara, morre.
trouble with me. Trying to keep it peaceful as a struggle for me. Don't pull up at 6 a.m. to cuddle with me. You know how I like it when you loving on me. I don't want to die for them to miss me. Yes, I see the things that they wish on me. Oh, I got some brothers that outlive me. They gon' tell the story, but different with me. God's plan, God's plan. I hold back sometimes, I won't. Sometimes I don't, I finesse down Western Road, might go down to G.O.D., might go hard on Southside G, I mean. O cara que veio aqui esqueceu de quebrar isso aqui. Isso aqui dá com material. Eu já acho que dá pra fazer uma madeira. Gastar só pra se alguém vem aqui não usar isso aqui. Eu sei se tá aqui. Ah, ok. Cadê? Não. Não, ali também não tá. Tomou uma bocada. Cadê o cara? O cara tá voando? O cara tá invisível ou o quê? Deu! Ah, vai ficar usando esse shockwaves aí. Ah, tem que jogar uma um criativo. Tá, tem que jogar uma para! O que você disse?
ahí por atrás. Amor. Vamos a llegar aquí.